adorei. Essa eu vou compartilhar depois. Ah, também, legal, tá? Legal. Então aqui, olha, para quem não tem experiência de costura, corta com aquela tesoura de picotar e passa uma costurinha aqui por fora. Eu poderia ter feito isso também. Ainda mais se fosse uma máquina dessa que tem os pontos decorativos, fica lindo fazer um ponto decorativo aqui por fora. Então tem essa opção, ou se não, a opção da gente costurar mesmo. Vou costurar um ladinho para vocês entenderem, ó. Aqui eu tô vendo aonde tem a entretela, né? Então eu procuro costurar fora dela, porque ela é dura. Então, para quem não tem prática, pode ser que dê um pouquinho de trabalho na hora de virar, né? Então a gente costura para fora. Põe a agulha para baixo, vira. Agora é uma judiação, tá com uma máquina dessa e não tá usando os pontos decorativos, né? A gente faz numa próxima oportunidade com ponto decorativo, tipo desse coração aí. Trouxe a dica do porta-tesoura também, você viu que legal? Gente, deixa tudo organizado, né? É. Vou costurar só três lados. Ó, quando pega a entretela, fica um pouquinho mais duro de correr. Mas mesmo assim foi, ah, né? Ah, vai! Como é que não é uma beleza? Sem choro com ela, ó. Ela arremata o ponto, a gente corta a linha e a gente vai virar o trabalho. Deixa um lado aberto para a gente poder colocar o nosso recheio surpresa. Eu acho que até quem quiser arriscar colocar uma canela, deve ficar legal também. Eu acho perigoso é ficar misturando muito cheiro, porque já vai ter o cheiro do chazinho, né? É bom ter o cheiro só do cravo. Mas quem quiser colocar uma canelinha aqui dentro... Ó, então apesar de estar com a cola, ele fica com esse levantadinho. Que é charmosinho, né? O levantadinho. Então, o que eu faria agora? Se tivesse dentro de um tecido, ou se não, eu coloco tudo sem o plástico, porque o plástico vai tirar um pouco do cheiro, né, Tati? A gente tá colocando aqui com plástico, mas você de casa tira o plástico, tira. E joga pra o arroz com o cravo. Para evitar, né, do cheiro não passar. Aqui eu faço uma costura por dentro, né, aquela costura invisível. E nesse daqui, eu fiz um charminho... Que pode colocar até uma pedrinha, olha. Eu peguei linhas para bordar e coloquei na agulha quatro linhas diferentes, que são as cores que eu usei aqui. Então eu vim aqui, ó, fiz um furinho, passei a linha e dei dois nozinhos. Pode colocar uma pedrinha de madeira ou dessas imitando cristal. Aí vai da imaginação... E do gosto da pessoa, porque às vezes tem alguma coisa na cozinha, né, que combina a cor da cozinha. Própria decoração, né, do ambiente, do cômodo. Você eu fiz mais uma coisinha só pra acompanhar. Olha, eu fiz um porta-lenço pra colocar junto com a xícara. E nesse porta-lenço, o que que é? É esse tecido aqui, que eu só dei uma costura simples, coloquei um enchimento... Pra ficar gordinho, pra dar um charme, porque aqui também já tá gordinho. E coloquei hidromiçanga, pra dar uma delicadeza. Aqui eu não posso pôr a hidromiçanga, porque eu vou colocar uma coisa quente em cima. Então eu vou acabar achatando essa hidromiçanga. Mas aqui, olha, pra colocar do lado, charminho, né, Tatiane? Perfeito. Vera, o pessoal tá pedindo pra gente repassar as medidas, porque eles querem fazer exatamente do tamanho que a gente colocou aqui. Que geralmente é a bandeja que o pessoal tem em casa... Uma bandeja redonda ou pode ser mesmo no formato de um retângulo. Isso. Vamos colocar ele aí? Então, repassando. Então, vamos 19, lá. Né? Eu acho que era 19 isso. Centímetros. A medida maior, eu comecei com, olha, eu vou até colocar aqui, porque aí em casa vocês estão olhando, não tem dúvida. 6 por 19. Perfeito. 6 por 19. E depois eu fui diminuindo. Sempre 6. Mas aí vai diminuindo 2, olha, por 17, 6 por 15, e esse último aqui, eu tava colando já, tô desmanchando, 13. Perfeito. Sempre 6, dobra, passa o ferro pra ficar fácil de manusear, né? Vai com uma colinha. E o nosso papel, que é o truque pra colar, inclusive depois o forrinho. Isso daqui é bom falar, então, vamos falar de novo.
Dá pra ver que esse lado tá brilhante? Vocês conseguem ver isso? Aqui tem uma cola que precisa ser derretida. E desse lado aqui não, olha, aqui é um tá papel... lisinho, né? É, parece um papel manteiga. É bem parecido com um papel manteiga. Então, esse lado tem que estar em contato com o tecido. Então, esse lado entra em contato com o tecido e eu vou passar em cima do papel. Então, vamos pôr assim, que aí a gente olhando, a gente frisa bem, né? Então, eu vou passar em cima do papel. Passou 15 segundos em todos os lugares, é ir lá e puxar o adesivo. Puxa o adesivo, você cola onde você quiser. Quem faz caixinha, decoupagem, MDF, ótimo, dá certinho também para fazer. É adorei, bem coringa, dá para fazer adorei, muita gente, coisa. Muito legal, dica. Vamos colocar os contatos da Vera Brugin, se de repente...